glória a Deus. Quer ser curado? Receba a cura do Senhor nesta manhã. Receba a cura nesta tarde, nesta noite. Aleluia! O nosso Deus é lindo, não é mesmo, irmã Madalena? Como o nosso Deus é maravilhoso. Ele tem feito curas, milagres nas nossas vidas. Ele pode fazer na sua também. Formosa, um coxo ficava, e todos os dias ele era trazido a pedir a esmola ao povo que passava. Como de costume, toda hora nona, a igreja estava ali em oração. E um certo dia, quando ia entrando, o coxo pedia a esmola a Pedro. João disse para o coxo: olha para nós, Pedro assim falou. Nós não temos ouro nem prata também, mas o que eu tenho agora te dou. Levanta e anda em nome do Senhor. Tomou pelas mãos, ele saiu andando, e de alegria saltava pra cima, e entrou no templo a Deus glorificando. Vamos buscar mais a presença de Deus, pra poder fazer como fez Pedro e João. Não tinha dinheiro, deu libertação. É assim que o crente precisa estar, cheio de poder para curar enfermos, para quando pedir nosso Deus operar. Cheio de poder para curar enfermos, para quando pedir nosso Deus operar. Tu és lindo, meu Pai.